Pessoal, Só vota sim e me permita trazer aqui um outro tema rapidamente, presidente. Hoje é o dia da resistência dos povos indígenas e é preciso dizer que Bolsonaro é a cara do colonizador, aquele que invadiu o território dos povos indígenas e construiu esse Brasil sob sangue indígena. E infelizmente segue com uma política genocida, ecocida, anti-indígena. É lamentável que 59% tenha aumentado 59% de desmatamento em terras indígenas durante a pandemia por invasores, que tenha milhares de garimpeiros também atuando em terras indígenas e sequer, como o governo quer, aprovar mineração em terra indígena. E aí tem pele da grilagem, tem missionários invadindo espaços de indígenas isolados. E, infelizmente, o PL 3514, aprovado no Colégio de Líderes para entrar em pauta da deputada Joênia, não entrou. E, ao mesmo tempo, tem uma privatização dos Correios. Então, é lamentável, é preciso que essa casa olhe para os verdadeiros donos do território brasileiro, que são os povos indígenas.